É muito fácil pra fazer uma fogueira, mas não caia na bobeira de fazer só com papel. Com palha seca, mato seco, só graveto. Esse fogo eu conheço, não é o fogo do céu. Tem muita gente levando a vida assim, acomodado dizendo que crê em Deus. Ele acredita que Deus cura e batiza, mas só quer viver de brisa, não defende o que é seu. Desconfiado, nervoso, feito um leão, mentiroso de gravata, com a Bíblia na mão. Se a cantora canta um hino de poder, ele pula, sapateia, querendo aparecer. É conformado, diz que tudo é provação, e além de tudo é medroso, não usa fé. Vai lá no monte e ora toda madrugada, tem a vida amarrada e não sabe o que é. É tempo de orar e vigiar, dê liberdade, deixa Deus usar. Mas é preciso ter discernimento a todo momento pra não se enganar. Tem fogo santo de Deus no altar, tem sacrifício, lenha pra queimar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar. Simbora! Vive no erro e acha tudo normal, porque todo mundo peca, o pecado não faz mal. Com essa moda é bem fácil esconder, quem dá glória grita e pula, está cheio de poder. É tão comum hoje ver crente sem visão, obedecendo a voz do enganador. Se é congresso, o diabo faz a festa, é tanto falso profeta enganando até pastor. É tempo de orar e vigiar, ter liberdade, deixa Deus usar. Mas é preciso ter discernimento a todo momento pra não se enganar. Tem fogo santo de Deus no altar, tem sacrifício, lenha pra queimar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar. É tempo de orar e vigiar, dê liberdade, deixa Deus usar. Mas é preciso ter discernimento a todo momento pra não se enganar. Tem fogo santo de Deus no altar, tem sacrifício, lenha pra queimar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar. Quem é de Deus vai receber a bênção, mas o fogo de palha vai se apagar.